Olá, senhoras e senhores, boa noite. É verdade, mais uma vez nós entramos em sua casa, pedindo licença, logicamente, para lhe trazer uma noite memorável, uma sexta-feira especial. E para que isso aconteça, os nossos convidados também serão especiais. Para começar, eu vou já dar uma breve introdução de quem é a nossa primeira convidada. É atriz, encenadora, coordenadora do projeto Teatrando no Quintal, formada no Mutumbela Gogo, grupo da qual é membro fundador desde 1986, a convite da Manuela Sueiro, sua mestre e diretora do Teatro Avenida. Trabalhou com Henning Mankell, tendo protagonizado vários papéis. A nível internacional, integrou elencos de Baca Theatre, sob direção de Eva Bergman, esses nomes vamos pôr aí, e Edith Koiba, do Theatre Tribune. Como encenadora, adaptou e encenou Nikeche, de Paulina Xizian, O Último Voo de Flamingo, de Mia Couto, Papá Me Suicidar, de Alain Kamal Martial, bem como Virgem, ok? Também do Kamal Martial, ok? Na Mão de Deus, de Paulina Xizian, Histórias de Amor, Espanto e Certos de Sobreviventes da Noite, de Onglano Bacacossa. Cursou Linguística e Literatura na UEM. Senhoras e senhores, falo especialmente da Lucrécia Paco. Muito bem-vinda. Muito obrigado por aceitar o nosso convite. Esta casa é sua e fique à vontade. Obrigada, Buxamo. Obrigada pelo convite. Estão todos cumprimentados em casa. Obrigado, obrigado. Como já puderam ver, quem irá nos acompanhar nesta primeira parte do nosso programa é nada mais, nada menos que esta grande atriz que tem uma longa carreira. Não esquece o microfone, pode ver se está a funcionar. Ah, não estava ligado? Ah, não estava ligado. Então cumprimento-te mais uma vez. Cumprimento mais uma vez. E agradeço pelo convite e cumprimento aos que estão em casa. Muito obrigado, Lucrécia. Bem-vinda. Obrigada. Esta casa é sua a partir de hoje, ok? Obrigada. E nós precisamos de ter pessoas como tu para poderem nos passar a experiência e, quiçá, ensinar a novos artistas que estão para se ingrar nessa carreira e que podem beber um pouco desta nossa conversa aqui do FTV Talk Show. Pode ser? Vamos a isso. Lucrécia, voltando, vamos começar do princípio, ok? Não vamos começar do meio, vamos começar do princípio. Como foi a infância da Lucrécia, este processo da formação? Porque a infância dita muito daquilo que nós vamos ser no futuro. Como foi a sua infância? Bom, como qualquer criança, brinquei matacuzana, saltei a corda, procurei os mbututu-mbututus depois da chuva, tive medo do xingungumana, tive medo do escuro. Sim. Como qualquer criança, cantei e brinquei. Gaiampula, Rita da Mazanga, Gaiampula, Rita da Mazanga, nos dias de chuva. Mas também dizer que o contexto em que eu cresci também foi preponderante para o que eu me tornei, okay, para aquilo que eu sou agora. Cresci rodeada do som, do canto, da dança. Falo concretamente de macuaela. Perto da minha casa havia um grupo que dançava macuaela. No mercado próximo do lugar onde eu vivia, que era o mercado de Mimanguene, que agora é o mercado do Vulcano, havia sempre aos sábados um grupo que ia dançar zorre, xingomana. E, quer dizer, foi numa altura em que também havia o despontar do sentimento e do pensamento nacionalista. Okay. Quando nós já cantávamos as nossas canções, dizíamos os nossos poemas. Então, havia um movimento, havia um grupo chamado Chocholosa,
que por baixo de uma frondosa árvore tocava batuque e as pessoas iam lá dançar. E eu lançava-me a dançar espontaneamente. Mas a dançar o quê? Xinga humana. Então, a arte já vem vem muito cedo. Sou aquela criança que... Ou fui aquela criança que seguia os grupos, por exemplo, das timbilas, da Unidade 7. Eu atravessava a linha férrea lá do bairro do aeroporto até a Unidade 7 para ver, né? Sim. E a ver a dança aos sábados também no Chipamanina. E comecei também a declamar nesses grupos de arte a nível do bairro, que se chamava Grupos Polivalentes. Bom, era o então, nome do grupo? Sim, grupo a nível do bairro. Okay, né? Okay. Ah, e depois também na época do carnaval, na nossa casa nós tínhamos um tio que fazia os batuques para o carnaval com câmaras de ar e latas, aquelas latas d'água, né? Aqueles Sim. bidões, containers d'água. Enfim, sempre cresci no meio do som, no meio de dança, de canto, de poesia, enfim. Agora, como foi o seu primeiro contacto com a escola? Escola primária? Porque nas escolas também costumam ter atividades extras. Culturais, exatamente. Sim, sim. Então, como foi o seu processo na entrada da escola, seu primeiro entendimento, conhecer novos colegas? E acredito que já esse tempo já poderia ter algum sinal, porque nas escolas já se declamavam poesias, e acredito, só olhando, eu acredito que a Lucrécia era escolhida logo bem para declamar, né? Como é que foi esse período? Fiz parte, eu vou saltar, Sim. mas vou para a escola também que me criou e que me deu alicerces para a arte. Sim. É a escola primária da Machacane. Okay. Nós tínhamos lá o professor Magaia, que ele dinamizava o setor da arte e da cultura na escola primária de Machacane. Nós declamávamos poemas do José Craveirinha, Marcelino dos Santos, Emílio Guebuza, entre outros autores, a exaltar a independência e também a identidade do que é ser moçambicano. E depois também na escola primária da Machacane fazíamos intercâmbios culturais, né? Não fazíamos teatro, mas dançávamos. Dançávamos e declamávamos. E fazíamos intercâmbios aos finais de semana. Ou íamos para a escola 3 de fevereiro, ou íamos para a escola 16 de junho. E às vezes até viajávamos de comboio, né? Íamos para Marraquém. Quer dizer, havia sempre festivais culturais a nível de escolas. E era onde nós nos encontrávamos e praticávamos a arte de declamar, de dançar, fazer jograis. Okay. A escola teve um papel também fundamental naquilo que é a minha preparação e formação como artista. Que bom, que bom. Isso poderia se levar até como um exemplo para os dias de hoje. Os dias de hoje, eu não sei, as primárias, não sei se dão um espaço para que as crianças possam ter esse encontro com a poesia, a literatura, o teatro, não é? A dança. São atividades que também estimulam a própria criatividade, como também dão gosto. Quer dizer, as crianças sentem mais prazer em ir à escola, porque não só vão aprender matemática, mas também vão ter um momento para dançar, para ler poesia e descobrirem-se ali talentos, aqueles que se destacam mais, não é verdade? É verdade. Eu não posso falar do que não sei, sim, sim. Mas esporadicamente tenho também interagido e participado em atividades do género, né? Sobretudo no incentivo ao gosto pela leitura. Sim.
Isso acontece muito. É um projeto que tem sido levado a cabo pelo município de Maputo, a quando da Feira do Livro. Então, sei que as escolas e os alunos são levados não só a declamar, mas também tive por várias vezes oportunidades de adaptar textos, né, contos, e trabalhar com as crianças das escolas. Isso aconteceu no, foi a quando do projeto, ai, porque não me vem agora o nome, mas tem acontecido, e as crianças têm consciência, né, do que é ler um texto em público, têm consciência do que é declamar, têm consciência do que é dançar as nossas danças e também tocar os nossos instrumentos. Agora, com que frequência que isso é feito, eu não sei, não poderia dizer. Ok, nem eu sei, mas que devia ser frequente, não é? Sim, bem cultural, não é? Exatamente. E uma formação melhorada dos nossos alunos, nossas crianças. Okay. E bem disseste, estimula a criatividade, a imaginação. Sim. E também a arte é sempre um aliado para tudo que é cognitivo, sim, né? Para o aprendizado. Verdade, verdade. Então, saltando esta parte, para o processo em que a Lucrécia descobre essa paixão pela representação, quando é que isso aconteceu e como? É uma história que... Tem sempre um... É que esses momentos são especiais. Existe sempre uma história que... Ou porque às vezes tem algum amigo ou uma tia que vê... Tu tens tanto talento, eu vou-te levar para um... Eu não sei como foi a sua história. Sim. Mas existe sempre uma história por detrás desse momento. Bom, o primeiro contacto pela representação, o primeiro momento em que eu me apaixono pela representação, é quando eu vejo um filme pela primeira vez. E o filme tinha como protagonista, devia ter uns 10 anos. E esse filme tinha como protagonista uma criança. Uma criança que era heroína. Okay. A história chamava-se Lena Porto Procura o Seu Pai. E desenrolava-se no contexto da Segunda Guerra Mundial. Okay. Em que uma vila é toda devastada e as crianças procuram pelos mais velhos. Sim. E elas próprias também assumem durante um período a personalidade, as diferentes personalidades dos mais velhos, uau, não é? Tomam conta da vila. E tem esta criança que é líder. E cativou-me tanto esta miúda, porque ela, apesar de ser miúda, que é uma coisa que, sobretudo em contexto do patriarcado, a gente não vê uma miúda líder. Né? Ela liderava os seus colegas, os jovens, os homens e não sei quem. E ela não desistia. Então cativou-me este papel que eu disse, eu gostaria tanto de ser ela. Gostaria tanto também de estar ali. E eu ainda não sabia o que era cinema, não sabia, sim, que cinema era ficção. Sim. Então, quando eu chego a casa e conto a história, eu digo, meu pai, eu gostaria também que um dia seguissem a minha vida. Ele disse, não, cinema é ficção. Sim, sim. E tal, explicou-me, né, que era uma criação. Então, quando eu vejo uma peça de teatro pela primeira vez, no Teatro Avenida, era uma peça sendo apresentada pelo Chovas Taduma, sim, e a peça chamava-se Xiluva. Tinha como protagonista a Ana Magaia, sim, e a Lina Magaia. Uau. Aliás, com a Ana Magaia e a Lina Magaia eu fiz um documentário que se chamava Maputo Mulher. Okay. E no teatro a Ana Magaia era a protagonista na peça Xiluva. Estava lá de Anela... a Anabela Adrianópolis e outras mulheres que fazem a história das artes performativas. E a Manuela Soeiro estava a fazer a produção. Sim. Então eu fiquei tão encantada e percebi
que tanto o cinema como o teatro eram artes performativas. Sim. E que eu podia, na impossibilidade de fazer cinema, fazer teatro. E estava com quantos anos nesse? Ainda tava aí estudando? Eu estava com 14 anos. 14 anos, sim, foi na minha adolescência. Ok. Então, é um bom momento também para se descobrir, não é? Exatamente. Sim, sim. Quando eu vi a Ana Magaia, foi como se ela me estivesse a chamar para o palco, a dizer: este é o teu lugar. Ok. Aí eu disse, falei com o meu pai, ele disse: olha, fica atenta. Né? Fiquei atenta até que um dia vi um anúncio no jornal, porque eu perguntei, procurei saber como era para chegar ali. Então eles disseram: olha, quando nós fizermos uma próxima peça, provavelmente vamos lançar um anúncio no jornal e aí vens e fazes o casting. E foi assim. De facto, fiquei atenta, fiz o casting e entrei para o Chova Chitaduma. E pude contracenar não só com a Ana Magaia, mas também com a Manuela Soeiro, na peça Revolta da Casa dos Ídolos. Ok. E nunca mais parou? Não, nunca mais parei, porque eu sabia que eu queria viver da arte. Da arte. Sim. A arte lhe escolheu, de certa forma. Porque a gente percebe que quer viver porque a gente sente uma simpatia, uma ligação, não é? É como se a identificação, nós nos identificamos com aquele trabalho e como uns querem ser médicos, outros querem ser advogados, a gente diz: não, eu vou seguir a arte. Parabéns, escolheu bem, se não o tivesse feito, não teríamos uma Lucrécia Paco hoje. Okay? Obrigada. Não? Sim, muito sim. Obrigada. É um mérito merecido, ok? E deve continuar. Eu até poderia propor, né, às instâncias superiores, que estivemos aqui a falar sobre a importância de levar as artes para as escolas e tal. E a Lucrécia podia ser essa imagem que leva a arte, que conversa, né, que dá a conhecer aos mais novos, né, que é possível viver dela e que simplesmente devemos saber fazer as escolhas, porque a Lucrécia fez essa escolha e não se desviou pelo caminho, não teve emoções, não teve excesso de orgulho, mas esse nosso mundo é sempre recheado de várias tentações, ok? E a Lucrécia conseguiu sempre. E como é que conseguiu contornar todo esse glamour que gira em torno das artes? Porque as artes trazem esses condimentos que às vezes acabam até nos perdendo. Sim. É assim, primeiro dizer que sou pela arte útil, não fútil, e isso é um dos ensinamentos que eu colhi no Teatro Avenida com a Manuela Soeiro. De novo esse slogan, gostei muito. Sou pela arte útil, não fútil. E tive como uma grande mestre, uma grande professora, a Manuela Soeiro. Manuela Soeiro. Porque o que nós fizemos como arte foi sempre estar por cima dos acontecimentos, não olhar para aquilo que a arte nos pode dar como um benefício que nos distancie da sociedade, mas através da arte estarmos cada vez mais próximos da nossa realidade, sim, da nossa condição como seres humanos. Sim. Então, eu penso que pude ter estes alicerces, e também olhando para ela. Manuela não é uma pessoa de exuberâncias, sim, tipo grandes marcas, grandes carros, grandes luxos, grandes... Porque como é que eu vou falar sobre a dor de alguém quando eu próprio, não é, me julgo ou me sinto com o direito, né, a grandes luxos? Sim. Não é? Sim. Então é por aí que não me perdi nesta questão da vaidade. E por outro lado,
todos nós, ninguém é perfeito. Há momentos bons, há momentos maus. Às vezes acontecem coisas que nos levam para baixo. Sim. Mas quando nós sabemos de onde é que nós viemos, quando nós somos capazes de olhar para aquilo que é, aquilo que foi a nossa semente, o nosso percurso, sempre conseguimos fazer escolhas. Sim. Então, para dizer que em algum momento eu percebi também que ser famoso é perigoso. É, né? Em algum momento tive essas lições. Em algum momento tive tombos. Mas estar mesmo lá no fundo do poço, mas saber o privilégio, as oportunidades que eu tive, não é? O que eu pude aprender, não só com os meus colegas do Mutumbela Gogo, com a Manuela Soeiro, mas também com as pessoas que eu encontrei pelo mundo fora, né? Esta oportunidade que eu tive, que muitas moçambicanas, muitas crianças não têm. Então isso também fez com que eu pudesse suerguer-me, uhum, e voltar a retomar naquilo que é a minha, o meu foco, o seu, né? Foco. A minha vontade de fazer e continuar. Lucrécia conheceu o meio mundo. Eu tenho aqui uma lista dos países em que passou. Vou mencionar Alemanha, Áustria, Espanha, França, Suíça, Suécia, Noruega, Portugal, Brasil, Índia, China, continente africano, Zâmbia, Zimbábue, Djibouti, Camarões, Madagascar, Ilhas de Reunião, Maiote, Tanzânia. É meio mundo. Nesse processo todo sempre foi em torno do seu trabalho. Sim, sim, sim. Eu aí apenas referi, uhum, os países que visitei em torno do trabalho. Ok. Seja indo para fazer criações, uhum, não é, integrando um grupo, ou também para festivais. Ok, ok, é? Ok. Também dizer que conheço um pouco do meu país, gostaria de conhecer tanto, não é? Sim. Mas também tive a oportunidade de palmilhar algumas províncias. Perfeito. Do país fazendo o trabalho. É isso, mencionei, sim, de facto. Alguns pontos, alguns, né? Pontos. E já agora, disse, sabe, nosso Moçambique é belo, concorda? É belo, gente maravilhosa, temos assimetrias. Mas há uma grande vontade de superar as dificuldades. As dificuldades. Isso é bastante positivo. E também dizer que o poder conhecer esses países, sim, também foi, foi graças à riqueza cultural que o nosso próprio país tem. Porque quando eu saio daqui, eu saio com uma mala cheia de Moçambique, sim, aquilo que é o Moçambique em termos culturais, não, sim, é? Sim. E levo também uma mala vazia para trazer aquilo que os outros têm em termos de riqueza cultural. Então levo duas malas, aquilo que é o Moçambique, sim, né, com seu ritmo, com a sua dança, com seu canto, com seu falar, com as suas línguas, e levo outra vazia para trazer, aquilo que são as diferentes técnicas também do fazer teatro. Exatamente. Por exemplo, na China, por ser um país diferente, né? Sim. Uma língua completamente diferente. Então, pego na China só para entender como foi o processo de uma moçambicana na China a trabalhar com arte. Bom, dizer que quando eu fui à China foi no âmbito do projeto World Theatre Project. World Theatre Project. Eu estava a representar o continente africano num projeto que integrava membros de diferentes grupos, seja da Itália, que era o Donato Sartori, uhum, da Inglaterra, da Suécia, da Índia.
Então, todos nós tínhamos ou tivemos que ir beber da China aquilo que é a sua técnica do teatro Jinjun, que é um teatro que se assenta muito na utilização não só da máscara, mas também das técnicas marciais. Okay, tem a sua forma, a sua expressão de ser e de estar no palco. Okay. Pronto, linguagem cultural não tem fronteiras. Não tem. Não é? Nós não nos tem. Entendemos sempre. Então, do mesmo modo que nós fomos para a China aprender as técnicas do Jinjun, também fomos para a Índia aprender as técnicas do Kutiyattam, okay. Que é um teatro que se assenta na expressão das mãos, né, que nós chamamos mudras. Sim. Né? As mãos é que falam. As mãos e os olhos. Gestos. Gestos, sim. A linguagem gestual e também a expressão dos olhos. Ok. E também da Itália, o que nós fomos aprender foi a técnica da comédia dell'arte. Ok. Então, Teatro do Mundo, World Theatre Project, porque fazia um cruzamento entre estas diferentes técnicas de fazer o teatro. E também o grupo veio cá a Moçambique. Okay. E do Moçambique o que é que nós levamos? Levamos o Mapico, okay. A máscara, Mapico. Então todos tiveram também que ter o contacto, aprender, né, da máscara Mapico, okay. Desde a sua concepção e tudo mais. Okay. Então foi um trabalho que depois... na concepção do espetáculo, vamos 6 meses, okay. A criar na Suécia. Era um projeto que era financiado pela, okay. Suécia. Okay. Parabéns pela longa, longa estrada. Okay? Nós aqui estamos a resumir, não teríamos tempo suficiente para poder desbravar. E agora? E olha, eu peço que me cortes, porque eu falo e nunca não, paro. Mas até agora não falou nada demais, nós precisamos dessa informação. Lucrécia, o tempo sempre é curto, mas ainda temos tempo para falar sobre esta nova peça que estreou dia 16 de março, que se chama Chuva Amarrada em Kamchuket. Acertei. Expliquem-nos um pouco do que se trata e façam o convite para os nossos telespectadores poderem aceder a este evento maravilhoso. Eu tenho a oportunidade de ser colega e de estar sempre dentro dos assuntos. Ainda estive a ler a crítica, que está impressionada com, principalmente com a sua atuação. Obrigada. Incrível. Obrigada. Amarrada a Chuva em Kamchuketa é uma obra que se baseia no texto do Theodore Watt. Foi adaptada pelo Evaristo Abreu, numa encenação da Maria Tália Adamogi e Vítor Gonçalves. Amarrada a Chuva em Kamchuketa retrata a história de uma vila em que é assolada pela seca. A vila é assolada pela seca, mas tem o seu rei, que é interpretado pelo dadivo José. O rei tem as suas 3 mulheres e as 3 mulheres, por sua vez, têm um conflito, não é? Nem sempre é fácil ser polígamo. Para aqueles que pensam que ter muitas mulheres é fácil, às vezes é complexo. Então, estas 3 mulheres têm complexo, não é? Têm um conflito entre elas, porque há uma que vem desestabilizar tudo o que é o funcionamento e a vida e a forma de estar desta vila. Ela só pensa no rei, só pensa nos seus filhos, ao ponto de ir a um curandeiro e pedir para que este amarre a chuva. Mas também é paradoxal porque, se por um lado a Maiotás amarra a chuva, por outro lado há uma chuva intensa que caiu, mas que ninguém conservou a água. Okay. Não é?
Eu não posso contar toda a história, pode, senão pode. Depois, quando forem ver a peça, já não tem novidade. Está. Mas é uma peça que versa sobre a carestia, né? As dificuldades, a seca. Fala também da questão do meio ambiente, a preservação do meio ambiente, a necessidade de nós sermos capazes de conservar e cuidar dos nossos recursos. Versa também sobre a questão do poder, sobre a questão do poder, e ao mesmo tempo que nos traz uma abordagem sobre as crenças, não é? Aquilo que são as nossas crenças, aquilo que são as nossas tradições, indo concretamente falar do curandeiro, né? Sim. Também fala da coragem e persistência, porque numa altura em que há uma necessidade de resolver o problema de Camo Chuquete, o rei manda os emissários para o norte para trazerem uma solução. Agora, se estes emissários conseguem trazer ou não a chuva para Camo Chuquete, isso deixamos para o público. E depois esta questão também de amarrar a chuva permite-nos refletir sobre um caso que se deu, penso que foi em Dondo, okay? Em que três homens foram acusados e foram mortos por terem sido acusados de amarrar a chuva. Então também traz o espaço, abre um espaço para nós refletirmos sobre aquilo que são as nossas crenças, sobre aquilo que é o fazer a justiça por apenas ouvirmos a palavra de um curandeiro que nos dita ou que nos diga, o fulano é que fez mal. Enfim, há muitas questões que são levantadas, mas também dizer que, apesar de ser uma peça que aborda esta temática da seca, dificuldade e tudo mais, é uma tragicomédia para quem gosta de rir, há de rir-se bastante, não é um drama. Não é um drama. Sim, é uma tragicomédia. Tem tragédia, mas também é cômico. Então, é uma peça rica. Riquíssima. Em dança, canto, temos a Lena Baúlia a fazer, por exemplo, as músicas, okay. A trilha sonora. É da Lena Baúl. Ok. Parabéns a esta equipe, este elenco, Dadivo José, Josefina Massango, que é uma pessoa que eu vi a representar não só na Casa Velha, mas também no cinema Shannon, dirigida pelo Eldorado da Bula. Sim. Mas já há muito tempo, e ela agora está cá de novo conosco. Temos também a Violeta, que é um grande talento do teatro saído da ECA. Okay. Adelino Branquinho. Horácio, que também é uma grande estrela do cinema, não só do cinema moçambicano, mas também do teatro. É um elenco muito bom. E também contamos com muitas jovens que estão... O Edu, que faz muita sátira e comédia. Nas redes sociais, o Edu All Talents, é assim que se chama. Edu All Talents. Até ele é talentoso, pelo menos nesta área de stand-up comedy, ele sabe fazer esse trabalho. Então, espantou-me bastante saber que ele está em palco. Quer dizer, isso é bom, porque são talentos que, de facto, precisam ser... postos a trabalhar. Exato. E estamos em palcos sextas, sábados e domingos. Sextas, sábados e domingos, no Scala, às 18 horas. Uhum. São 300 meticais. E também o nosso lema é convidar a todos que possam, não só a nível empresarial, mas também individualidades que possam patrocinar um bilhete para um estudante. E empresas que possam patrocinar uma escola para ir ver teatro, como forma de formar o nosso público. Uhum. E esta peça é uma produção da Universidade Eduardo Mondlane, Aquila Universidade, Aquila, e também da Cine Grupo. Bravo, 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 bravo. Eu já sabe que eu vou lá, já, né?
Quero ver essa eu peça. Eu vou cobrar. Eu preciso, eu mesmo vou me cobrar, porque eu sinto que perdi a estreia, ok? Sim. Mas ainda é possível, ok? Então eu farei questão de ir lá, vou levar a minha acompanhante para me fazer companhia. Exato. E termos um momento de teatro. Teatro é bom, por isso é que incentivamos a todos, amantes da cultura, e não só. Experimente ir a uma sala de teatro, você vai viver uma experiência que nem sabia que era possível. É verdade. Não é verdade? E dizer também que nesta peça contamos com uma excelente cenografia da Sara Machado. Uma equipe perfeita. Perfeita. Uma equipe perfeita. E o Fernando Macamo, também uma grande estrela do teatro que está connosco. Muito obrigado, Lucrécia, muito obrigado. Dizer que eu sou fã, ok? Obrigada. E como fã, ainda consegui... Não, fã e admirador, porque quando eu ia entrando na minha carreira, eu já apreciava o que estava a fazer. Eu fiz teatro também, ok? Sim. Só não tive a oportunidade de trabalhar com... Aqui alguma coisa acontecer. Lucrécia! Ah! Minha tia! Eu também, por acaso, sabia de uma coisa? Eu também estava a ver. Essa pessoa que está a vir aqui, eu não conheço de algum lugar. O Abucham, logo que ligou para mim, disse: meu puto, e a tia Lu estará no meu programa. Está de parabéns. Já está de parabéns mesmo. Soube que há uma nova peça, tia. Sim. E já agora, eu pago-te um shot. Sabe de uma coisa? Essa coisa de dizer que pago-te um shot e depois não pagar não vai funcionar. Porque você é aqui. Nada, não vale a pena. Nada, não vale a pena. Sim, não vale a pena. Não vale a pena. Não me envergonha. Ah, nada, não vale a pena. Mas sabe de uma coisa? Eu estou muito zangado com vocês. O quê? Se vocês tivessem ido para a marcha, eu, vocês podiam beber tudo aqui, fazer o quê? Mas vocês me deixaram, eu, no sábado, sozinho, quando cheguei no Alto Maia, nós não combinamos que tínhamos que ir para mais. Alto lá, cara. Desculpa, tia Lu. Tia Lu, chegou de ir à marcha? Eu não fui à marcha. Está a ver? Ela também não foi. Deixa ela falar. É assim. Não fui porque estava a trabalhar. Está a ver, né? E estava ocupado. É o que eu estava falei ensaiar. O cadeado. Eu estava a ensaiar. Eu estava a produzir. Eu o chamo Chivas. E sou o produtor desses miúdos todos aqui. Uau! E, tá de parabéns! Até os beats do Abuchamo e saia daqui. Ah, parabéns! Toca muito bem. Muito obrigado. Eu até posso mostrar um pouco daquilo que eu produzo para ele. Chivas, depois você vai fazer essas coisas. Não, sabe? É para ele perceber que eu sou o grande. Vamos fazer uma coisa. Há uma coisa importante que nós tínhamos que falar aqui. Sabe de uma coisa? Na verdade, eu fui para a marcha. Mas quando cheguei ali na marcha, ali, houve muita barafundadeira, sabe? Claro. Houve muita confusão. Sabe, tá vendo aquela coisa, tá vendo balas, dinamite, passar daqui, bala para aqui, canhão, para até mesmo blindado. É verdade. Sim. É por isso que eu o recuei, porque eu fiquei confuso. É. Se, afinal de contas, eu estava na Eduardo Mondlane ou se estava em Cabo Delgado. Mas isso é verdade. Aquilo era só tiro para lá e tiro para lá. Até nós tivemos que balagar. Sabe, outra coisa também que aconteceu que eu não gostei, que é a Lucrecia.
É porque estou a perceber que aqui em Maputo ou aqui em Moçambique não há nenhum dos músicos. Yeah. Não tinha músicos ali. Não tinha músicos. Posso interromper? Muito obrigado. Há várias formas de fazer a luta. Sim. Por exemplo, o que é que as pessoas de Cabo Delgado precisam neste momento? Sabe por quê, Tia Lu? Não, é uma pergunta. Perguntado. O que é que as pessoas de Cabo Delgado precisam neste momento? Cadeado, o que é que as pessoas de Cabo Delgado precisam? Eu talvez querem comida, querem alimentação, querem mantimento hoje. Sim, porque lá também como houve essas coisas de ciclone, Fred, essas coisinhas. Acho que é isso mesmo. Sim. Mas ciclone e guerra são coisas diferentes, cadeado. São guerras também. São guerras. Sim. Então, uns irão fazer o seu trabalho para que haja solidariedade para os que estão a sofrer, né, com o ciclone. Outros farão, através da sua arte, trabalhos para angariar fundos para os que estão em Cabo Delgado. Uns irão à marcha, uns cantarão o amor, outros cantarão a necessidade de sermos solidários, outros cantarão, quer dizer, o infortúnio de uns e de outros nas famílias. Uns irão aconselhar, o dizer que quem não foi à marcha é porque não está compassivo ou porque não entende os problemas. Quer dizer, eu distancio-me dessa ideia. Está a falar bem. Não é? Está a falar. Até sabe de uma coisa, por falar bem com uma garganta. Toma lá um pouco de shot aqui. Sim, essa aqui é da casa, pode não. É. Agora, não me condenem por eu não ter ido à marcha. Não. A peça Camuchuquete também fala dos problemas. Mas é uma peça de teatro. É verdade. Exato. Se eu for gritar na marcha, na hora de fazer a peça, quem que vai me ouvir? É verdade. Sabe, tia Lucrecia, eu também não consegui ir. Só que eu não consegui ir por causa de vários fatores. Quando cheguei ali, de repente, tiro para lá. E falando isso, está vendo aquele meu vizinho, o Onésio? Onésio, vocês estão vendo aquele Onésio? Onésio saiu de casa com duas vistas. Mas voltou para casa com uma vista. Aí temos é que ser solidários depois, com ele. Como chambokearam o gajo? Depois de uma coisa. Deram purada. Eu, agora, até quando ele vi ele a sair assim, a coxear, eu pensava que era frungo. Enquanto não, era chamboco. Aí os artistas têm que se unir para exigir que os protagonistas destes atos sejam condenados. Nós temos que falar agora sobre os direitos humanos. É verdade. Vamos falar sobre os direitos humanos. Há um português que falou aí, que quando falou, eu estou a ficar confuso aqui, porque falou bem, deu aula bem, que aquele que não foi estava fazendo mais de uma outra forma. Agora, quando fala esse de protagonista, quem é esse protagonista? Para saber, na verdade, podemos ir falar com ele. Os protagonistas... Bom, eu tenho estado a acompanhar, apesar de não ter ido à marcha, há uma lista de advogados que estão a prestar assistência a todas as vítimas dos incidentes ou da opressão que sofreram. Há uma lista. Não sei qual é que é a instituição, mas está também a cumprir a sua missão e a sua função como membro de proteção, né? da justiça e para dar assistência. Isso tudo está acautelado. Agora, esses são os protagonistas dos direitos humanos. Os advogados, os juízes, e que vão dar o devido acompanhamento. Só não tenho aqui a lista dos nomes. Já ouviu, né? Advogados, isso tudo está junto. Eu já percebi. Só me envergonha. Já percebi. Dá lá um duplo. Nada, quero beber e beco, tia Lu. E daqui a pouco, estou a pedir, quero mostrar a tia Lu que eu sou um producer.
que eu que produziu aquele abuchamo. Quero parabenizar pela grande entrada, ok? Muito cadeado obrigado. O cadeado e o Chivas. Chivas. Por acaso não temos Chivas aqui hoje. Não, Chivas e de bebida. Não. Ah, okay. Chivas e de produtor. Produtor Chivas, ok. Olha, eu gostei também do tema que se abordou, ok? É um tema muito sensível, porém, muito deu aqui uma aula de sapiência à nossa Lucrécia sobre essa questão dos banimentos, etc, etc. É verdade. Yeah, devemos, mas é endereçar condolências. Eu próprio, desculpa, sim. Perdi 20 mil seguidores. Eu nem preciso do microfone, na verdade. Eu perdi 20 mil seguidores. Estão a perder seguidores, os artistas. Estão a ser cancelados. Às vezes as pessoas, na verdade, nem sequer sabem por que estão a cancelar os artistas. Estão a seguir uma onda. Uma onda que devia ser bem analisada. Mas, olha, puxamos. Eu, na verdade, sabe por que não te cancelo a você? Por quê? Porque naquele dia do inteiro, eu te vi na televisão. Então? É por isso que não tenho que te cancelar. Porque você foi o quê? É solidarismo. Feche solidariedade. Feche a parte. Mas não podemos culpar os outros por não terem estado presentes. Nós não sabemos o que é que se passou ou por que razão não estiveram. É verdade. E são todos livres de estar ou não estar. Agora, generalizar e começar a fazer banimentos, cancelamentos. Estamos a entrar, ou seja, estamos a ir ao contrário daquilo que era a ideia do Azagar. É verdade. E a ideia da liberdade. Exatamente. O que é a liberdade? Então, não é? Cadeado, tu viste-me na televisão? Eu não te vi. Não me viste? Uhum. Viste-me na praça? Não te vi. Ah, mas eu fui. Uhum. Fui prestar a minha condolência. É verdade, sim. Quer dizer, se eu não procuro as câmeras, por que vão me banir? Eu fui. Como saberão que eu fui? É verdade. É preciso que me vejam para saber que eu sinto. É preciso que me vejam para saber quantas noites não dormi a chorar pelo meu colega. É preciso que me vejam na televisão para saber o que esta artista representou e representa para mim.
é preciso me verem hoje na televisão para saberem quantas vezes eu vi o próprio Azagaia sozinho a fugir depois de um show, a correr para ir apanhar um táxi. É preciso que me vejam na televisão? É preciso que me vejam na televisão para saber a dor que eu sinto? Eu penso que aí estamos muito errados. É verdade. Porque eu já coincidi várias vezes com a Azagaia, por exemplo, em concertos. O último foi no Teatro Avenida. Eu ia ler um texto sobre Cabo Delgado. Eu vi como ele saía, sozinho, a apanhar táxi. E pergunto, quantas pessoas que agora estão a banir este e aquele, alguma vez já postaram um evento do Azagaia, ele ainda vivo? Vamos pôr a mão na consciência. É verdade mesmo. E deixar de ser oportunistas e atender agendas que não conhecemos. Eu respeito o Azagaia, mas também respeito a família. É verdade. E sempre o respeitei como artista. Exatamente. Mas eu não preciso de aparecer na televisão para todos perceberem o quanto eu o respeitei e o quanto eu conheço da sua dor. Sabe de uma coisa? Então temos que ter muita cautela com isso. Falou bem mesmo. Falou bem mesmo, falar mesmo, até o coração, tripas, tudo, esteve vontade de chorar. E há muito mesmo, de verdade. Vamos aproveitar o nosso momento de antena para mostrar nossa solidariedade para com a família, com o nosso colega. Amigo, artista moçambicano, o Azagaia, ok? Isso é que deve ser a nossa prioridade. E tudo que o Azagaia podia falar, tudo aquilo que ele podia fazer, ele fez, ele deixou obras, ok? Que explanam as suas ideias, os seus ideais. Estamos todos abertos a poder ir ouvir e saber mais sobre o Azagaia. E tirar aprendizados que vão nos valer como sociedade. Não é verdade? Exato. Exatamente. E lamentar pelo sucedido dessa marcha que não aconteceu, porque as autoridades impediram. E mesmo assim usaram a força e acabaram ferindo cidadãos que estavam nesse... Isso também não é certo. Mesmo eu okay? Há uma bala que passou. Então, são esses momentos que nós devemos tirar para refletir, mandar também, eu não sei como é que dizemos para o jovem que ficou sem um olho, sem uma vista, que hajam pessoas em prol para poder lhe ajudar a, pelo menos, ter um acompanhamento digno daquilo que essa situação criou, não é? Os Sim. que sejam responsabilizados, os culpados por os esse... Culpados porque eu acredito que não é uma marcha que deve fazer alguém voltar para casa deficiente, não é verdade? Como eu dizia há bocado, existe uma assistência jurídica que está disponível a apoiar nesses Bravo. Casos. Então, eu posso levar ao Nelson, como ele estava lá na marcha lá, ele como foi atingido com bala lá, posso levar a ele e pedir ajuda a essas pessoas. Exato. Então é isso mesmo, vou levar a ele. Agora há um som da banda, nós vamos a um breve intervalo e já voltamos. Thank you.
família, eu sou o Manas Laser e desta forma eu passo para lhe fazer o convite a assistir o programa FTV Hits. Programa este que vai ao ar de segunda a sexta a partir das 16h30. Eu só quero ti, mas ninguém. Essa distância entre nós não me faz bem, não me faz bem. Hey menina, valoriza a tua melanina. Pois ele aqui te deixa mais linda. Aqui você acompanha todas as novidades do mundo da música, atualizações das carreiras dos artistas. A música é baseada em fatos reais, como é que é? Nada, quem me dera conhecer alguém assim. Qual é o critério que o Rolê usa para poder fazer seleção das pessoas com qual trabalha? É um bocado complicado, bro. Mistura já som de DJ Dilson. Vídeos e muito mais. Fiquem sempre ligados ao bom do entretenimento aqui no programa FTV Hits, na televisão FTV. É sim, mais uma vez voltamos para esta segunda parte em que vamos despedir-nos da nossa estrela, Lucrécia. Muito obrigado por ter cedido ao nosso convite, ter dado o ar da sua graça e abrilhantar este nosso cenário. Nunca brilhou tanto este cenário como hoje. Estou a mentir, pessoal? Hã? Hã? Hoje está... Não estou... Há uma luz! Me engana que não, é sério, é sério. Então, aqui te... Eu até pensei que o sol tivesse a nascer de novo. Já viu? Pensou que o sol tivesse a nascer de novo. Mas peraí, vocês são todos galanteadores, assim? Bem, nós somos realistas, ai, não é? Nós, simplesmente, optamos por falar a verdade. Então, Lucrécia, aproveita este momento para se dirigir a todos os telespectadores. Também estamos em direto pelas redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube. Então, tens um público e quero que tu dês as últimas considerações e não te esqueças de convidá-los a acompanharem esta peça nova que está em palco, A Chuva Amarrada, em Camuchuquete. É verdade, acertaste. Camuchuquete. Muito bem. Muito obrigada. Estou feliz de estar aqui. Senti-me em casa. Foi uma boa conversa. Obrigada, Buchão. Sempre te admirei. Oh. E hoje ver-te a cantar ao vivo, dizer, ih, eu só lhe via na televisão. Aqui... Também foi bom para mim. Obrigado. E convidar a todos que gostam do teatro e os que ainda querem descobrir o que é o teatro, que venham ao Scala, sextas, sábados e domingos, para ver A Amarrada Chuva em Camuchuquete. Venham. E... Estamos a viver tempos conturbados, são cheias, manifestações, mas não nos esqueçamos que é preciso sermos solidários uns para com os outros, não esquecermos aqueles que estão neste momento a sofrer na Zambésia com o ciclone e darmos aquilo um pouco do nosso amor, do nosso afeto, do nosso apoio. Obrigada. Muito obrigado, Lucrécia. E a gente faz das suas palavras as nossas. Estamos todos nessa solidários com essa situação. Devemos também, juntos, não esquecer que a união faz a força. Temos que nos unir mais. E não nos separarmos, criarmos grupinhos, segregações desnecessárias. Tudo isso é errado. Nós devemos é nos unir. Então, Lucrécia, aqui em casa nós temos uma regra. Todos os convidados têm que dar o tom da sua voz. Ai, meu Deus. E a Lucrécia, nós não vamos também nos fazer de que não sabemos que é uma boa cantora. Para além de atriz, a Lucrécia canta muito bem. E também tens músicas que já compuseste, certo?
Sim, mas são músicas que eu canto assim na minha maluquice, na casa de banho e tal. Vamos querer, vamos querer futuramente que grave essas músicas para que a gente possa conhecer esse outro lado. Tá. Ok? E agora nós vamos ter a oportunidade de ouvi-la. Senhoras e senhores, com vós, Lucrécia Paco, a cantora. Obrigada. Beijo, jacarandá.
eu. Como uma unha despontar, eu vejo o sol, eu vejo o sol, eu vejo o sol me matizar, me batizar, eu vejo o sol. Dar o ar da sua graça. Pra mim é uma honra estar aqui contigo. Eu te digo muito obrigado em meu nome, em nome da TV, do nosso talk show. Eu te agradeço. Eu já Thank you.
você daria a sua vida nova. Essa vida é muito velha, sim. A vida trouxe, sim, de tanto pôr a água espetada lá dentro. Pingou, sim, tal como eu. Da mesma maneira que pinguam todas as pessoas nesta terra, por causa da fome provocada pela seca. Eu trouxe esta vida para te fazer lembrar que sou a tua primeira mulher e que mereço o teu respeito. Vou conservá-la até o dia em que se diz que ainda posso servir. Se estás assim tão zangado, por que não vieste tu me ver, mulher? Você. Eu sou apenas uma mulher, já velha. Não posso decidir visitar o rei sem ser chamada. Isso fazem as mais novas. Tem sangue quente, não é? Mas não vou saber para ir! Não vou saber para ir! Nós temos um problema muito grave para resolver aqui. Ah, sim! E as pessoas estão muito preocupadas com isso. E a geração? A pessoa não é que é a geração. Então é o quê? Ah, seus novelos, meus filhos, Jotás. Meus filhos que fizeram o quê? Ah, eles exageram a vontade. E nessa altura de crise, isso é um problema. As pessoas falam muito. Ah, o povo sempre vai falar mal dos chefes. Eu não vou deixar de alimentar os meus filhos. Só por causa da boca do povo. Cala esse povo! Cala esses três! Eu não vos chamei para discutir. Eu quero que vocês voltem para as vossas casas. Convoquem os vossos patrões. Eu quero mais nada de vocês aqui. Pegamos o quê? Mas achas isso necessário falar hoje? Só porque os nossos filhos estão bem alimentados e os deles não. Ah, sim. Você não viu coisa? O problema é muito maior do que isso. E já reparaste que não chove cá muito quente? Faz tempo, mãe Otávio! E as pessoas estão muito nervosas à procura do culpado. E não podem ser os filhos, Paulos, ao ostentar riqueza. Isso tem um nome. Desprezo pelo sofrimento dos cidadãos, mãe Otávio. Nós precisamos de encontrar uma solução para isso. Mas afinal, esta reunião era para mim. Eu quero que vocês coloquem as vossas filhas na praça central da Penha e elas com as meninas para conhecê-las. Desculpa a minha ignorância, Baba Osso, mas qual a importância de tudo isso? Isso vai acabar, as pessoas vão perceber e compreender esta situação. Estamos à procura de soluções. Para saber? Sim. Mas eu peço, essa reunião não era sobre mim. Agora pode ser. Thank you.
Yeah.
permitir, gostaria de comunicar uma boa nova. Há um nascimento no Sitório. Thank you.
desta comitiva. Sidinha, moço! Sidinha! Sidinha! É a última pessoa que fez desse segunda classe! Aquele que eu não sabia. Fez segunda classe! E ele fala muito aqui pra nós! Ele fala Xizuru, Xizuto, Xifona, Xitamana! E ele fala Xifana! Que o seu pai de Deus pede, às vezes sussurra no seu ouvido, só para lhe explicar coisas que ele não compreende. E fica dançando noites adentro. E mandando embora.
mais uma vez estamos de volta. Tenho um microfone na mão e tenho um microfone na camisa. Tenho dois microfones. Porque será que isso está a acontecer? Está a acontecer porque, simplesmente, tudo ficou de qualquer maneira. O baixista saiu para a guitarra. O guitarrista saiu para o baixo. Só não conseguimos trocar o nosso baterista ao cima para o teclado. Mas vamos agora interpretar uma música que vocês, de certeza, vão amar ouvir e relembrar deste clássico. Cima! Um, dois, três! When I'm not understanding, when I'm not understanding, when I'm not understanding, when I'm not understanding, o tendera mas que ia cuba, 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 when I'm not understanding, o tendera machacaiaco, a machacaiaco, o tendera machacaiaco, a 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 Habilidade, we'll be right back.